E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corpo trazendo mais um vídeo. Cara, esse vídeo é bem rápido, é só pra dar uma dica pra vocês. Eu tô vendo muita gente reclamar da conexão do BO4, que só tá achando sala gringa, que não acha sala BR e tudo mais, né? Que as salas são tudo lagado. Então, eu quis fazer esse vídeo rapidão pra vocês, só pra ensinar o que que eu tô fazendo pra resolver esse problema, saca? Te peguei. Eu acho que eles vão arrumar esse problema, porque realmente tá Tudo muito em paz. estranho. Mas não é nada que dê pra arrumar em atualizações por aí, né? Tanto que o Blackout não tá dando nem pra jogar. Mas, cara, é basicamente o seguinte: primeira coisa que vocês vão Bagulho. fazer quando você der esse problema. Tipo, esse método é chatinho, mas funciona, saca? É chatinho, mas resolve. Primeira coisa que vocês vão fazer é fechar o jogo. Depois vocês vão. Isso no PS4 que eu tô explicando, tá? Porque como eu tô jogando no PS4, eu sei fazer isso só no PS4, mas talvez funcione pelo Xbox também, eu não sei. Não testei. Mas você vai fechar o jogo, depois você vai nas configurações do videogame, aí tem lá as configurações de rede. Aí você vai clicar em testar a internet, saca? Que ele dá tipo uma reiniciada quando ele faz aquele teste. E aí depois você inicia o jogo de novo. Véi, todas as vezes que eu tava com problema, eu fiz isso e resolveu. Então é só isso aí mesmo. Boa noite. Hoje, mais tarde, vai sair o vídeo da Dark Matter. E é basicamente isso aí, galera. Valeu, falou e fui.